I'll never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. I can't take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you out the door. This time I'm sure, yeah, that you're a bad boy, up to no good. Trying to be a man, but you're stuck in boyhood. Baby, you won't ever treat me the way you should. Fala, meu povo! Tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo. Fazia um tempinho já que eu não gravava um vlog de leitura só eu, sozinho. Foi forçado? Calma, não. A gente vai falar sobre isso depois. Mas, gente, sim, você não está sonhando, querido espectador. Você não está sonhando, não é um delírio. Pois é, eu vou ler. Corte de espinho... Ó, eu nem sabia o nome do livro. Nunca ouvi falar. Eu só sabia que era da Sarah J. Maas. Mas eu vou ler Corte de Espinhos e Rosas. Aleluia! Isso mesmo, meu povo. Obrigada pela esposa. E é isso, gente. Eu vou ler sim, começar. Estou nervoso porque é a primeira vez que eu leio fantasia. Eu não queria de jeito nenhum entrar nesse gênero, mas vou ler, né? Depois de muitos e-mails, muito telegrama, muitas cartas... muitas cartas que a gente recebeu aqui em casa. Não tem como mais, né, gente? Já fiz alarde no Instagram, já fiz alarde no Reels, nas TikTok da vida. Agora eu vou ter que gravar, né? E olha, e fica até o final desse vídeo porque eu vou contar a minha jornada. O que que eu vou achar? Ai, Deus, tô com medo. Gente, mas ó, antes de eu começar aqui com a minha leitura, já se inscreve aqui no canal, vai. Estamos, ó, com 300 e algumas coisas mil inscritos aqui. Eu queria chegar a 350 mil inscritos, pelo menos, até o meio do ano, sabe? Então vamos, gente, se inscreve aqui. Curte esse vídeo, a Paola fazendo coisas aqui atrás do meu vídeo. Curte bastante esse vídeo, se inscreve aqui. E comenta, já comenta aí, antes do final do vídeo. Vocês acham que eu vou gostar ou não do livro? Será? Não sei, hein? Bora? Vamos lá, vou começar a ler. Ó, vou contar uma coisa pra vocês. Esse vídeo pode ser que fique um pouco grande. Porque, primeiro, que eu nunca li um livro grande assim. Vai ser o maior livro que eu já li, eu acho. E segundo, porque tem muita história pra eu contar antes disso. Porque é o seguinte. Há um tempo atrás, eu comprei ele no Kindle. Inclusive, eu vou ler no Kindle. Eu tenho ele. Porque eu comprei. E eu li o primeiro capítulo. E vou falar pra vocês. Eu já fiquei desanimado no primeiro capítulo. Então, eu não sei como que vai ser. Eu tô morrendo de medo. Porque vai que eu não consigo terminar de ler. Pode acontecer, né, amor? Ah, você pode abandonar. Será que eu vou abandonar esse livro? Se acalmem. Já que é pra eu ler, vou fazer a análise completa, né? Vamos falar dessa capa, né? Vamos começar pela capa. Não é feia, né, gente? Sei lá, eu gosto da capa. Não acho feio, não. Corte de espinhos e rosas. Levando em consideração que é uma fantasia, né? Então é uma capa bem bonita, não é feia, não. Não acho feia as capas dos livros da Sarah J. Maas. Acho legal. Por se tratar de fantasia, acho bem bonita. As cores aqui, né? Esse roxo. Bonita. Pra fantasia, é bonita. Em geral, meio feia. Não sei se vocês me entenderam. Ai, Deus do céu. Mais ou menos, então. Não é muito bonita. Pode ser assim. Não sei, gente. Ai, ai. Deixa eu ver. Ela roubou uma vida. Agora deve pagar com o coração. Eita, pipoco. Grunhindo devido ao peso, peguei as pernas da corça e dei uma última olhada para a carcaça fumegante do lobo. O olho dourado que lhe restava encarava o céu. Ai, meu Deus do céu. Agora carregado de neve e por um momento desejei ter a capacidade de sentir remorso por sua morte. Mas aquilo era a floresta. Era inverno. Ai, Deus, Pai do Céu. Gente! O que eu tenho a falar por enquanto? Nada ainda. Não tenho nada pra falar, porque eu só tô não tenho no... nada. Eu tô no capítulo 3 e assim... Tá. Tá, tipo, sabe a introdução? Explicando o que é o ser esférico, o que é Matrix, é isso? Martins? Martrix, sei lá. Os grão-féricos, os grão-protetores, sei lá, alguma coisa assim. Então tá, tipo, introduzindo. Eu acho que como é o primeiro livro da série, tá falando mais isso. Então tá meio paradão, assim, sabe? Nossa senhora, é, gente? Esse é o barulho aqui de casa, escutem. Escutem a sinfonia.
Mas é isso, eu tô começando, não tenho o que falar, assim. Pra mim, por enquanto, tá leve na parte de fantasia mesmo, assim, não tem muita... É, tem uns bichos que aparecem, do nada aparece um ser na porta da menina. Agora! É um cavalo, mas é ele já? Ele é um cavalo, mocinho? Não posso falar nada, mano. Ah, não, é. Não, se for um cavalo, mocinho, eu não... Cavalo, o que é um cavalo? A descrição parece um cavalo? É, um unicórnio. Meu Deus! Não, unicórnio não. Pra vocês verem como eu entendo, né, gente? A Madonna latindo lá, tá uma barulheira aqui, gente. Ó. Mas fala o que você me falou de manhã, da escrita. Ah, não, mas eu vou esperar mais um pouco, né? É porque, assim, a escrita da autora é top demais, né? Vou esperar mais um pouco pra dar minha opinião em uma coisa que eu, tipo, senti a respeito de livros que são livros físicos, lançados por editoras. Depois eu dou minha opinião, aguardem que eu vou falar a respeito disso mais pra frente. Se eu continuar achando que merece ser falado, né? Nossa, porque... meu Deus do céu. Porque por enquanto... O que eu vi por enquanto é que nós temos uma mocinha muito forte, né? Pelo jeito. Que ela que é... Ela é tudo da casa, né? Ela que faz tudo. Pelo jeito o pai é um bundão, um mole. As irmãs são duas dondoca. É o que eu tô achando. E a mocinha desse livro, pelo menos, é forte demais. Vamos ver se é isso. É isso, amor? É, né? Se não é ela, o povo morre de fome. Nossa, meu, o povo morre de fome. Ela tem que colocar tudo na boca das pessoas. Não, e as irmãs dela ainda são umas ingratas, né? Não, só ingrata, fica brava com ela. E tipo assim, ela chegou de uma caçada. A única coisa que a menina tinha que ter feito era ter... A única coisa não, né? Que devia ser difícil. Mas era cortar lenha, que tava acabando a lenha da fogueira. Ela não ia passar frio, meu. Tipo, e ela ainda tava caçando lá. E a menina... E os nomes, amor? É, como que é o nome dela? Esqueci já. Flazer? Pfizer? Pfizer? Não, é. Ai, os nomes eu nem vou lembrar de nome. Eu vou falar mocinha, porque é muito difícil. É Nesta, Eliezer, sei lá, umas coisas assim. Beleza, gente. Eu vou ler mais, porque 3 capítulos não dá pra falar nada, né? Mas é isso aí. Beleza? Depois eu volto. Temos uma moça se maquiando. Nossa, uma preguiça. Você. Porque meu tudo cagado. E agora eu vou passar um brush só pra dar uma luz na minha cara. Uma avivada? Avivada. Nossa, olha. Dá pra ver? O tapa que eu dei aqui. E é isso, e agora eu vou comer, porque eu tô com fome. Vamos. Vai. E aí, posso dar um desabafo? Faço. Hoje eu falei assim, amor, a comida é por sua responsabilidade, tá bom? Qual que você fez, amor? Li. Comida. Vocês verem? Eu li. O livro, o poder das letras. Ah, mas o iFood é... Tá aí pra isso, né? É, né? Tá bom. Você estava fazendo a sua filha dormir ou você estava lendo? Os dois. Quando ela dorme, eu leio. E aí, quantos por cento? 21. E? Sim. Nada a declarar? Nada a declarar, porque tá muito estranho. Tipo, tá muito estranho. Estranho como? Ela tá estranha e eles estão estranhos. Por que estranhos? Ah, não sei. Eles não sabem. Tá muito bonzinho com ela, sabe? Ah, entendi. Alguma coisa tem. Já pegaram ela por algum interesse. Com certeza. E ela, tipo assim, ela desconfia que seja interesse. E tem um motivo pra ela estar lá, né? Tem um motivo pra ela estar lá. Só que ao mesmo tempo que ela tá gostando, que ela fala assim, ai, vou esperar um pouco e vou reunindo, tipo, jeitos de sair daqui. Ah, mas eu estaria feliz também. Não ia estar precisando caçar pra sustentar as folgadas da minha irmã. Não, sim. Ia estar comendo enche no bucho. Mas a autora é contraditória nisso. Porque daí daqui a pouco ela já tá, tipo, com pressa de ir embora. Amor, ela é jovem, ela não sabe o que ela quer. Não, a gente tem 31 anos, a gente não sabe o que a gente quer. Tipo assim, não sei. É Adrian? O outro? Adrian? Não, como que é o nome do outro? Lucian. O amigo dele? É. Ele é meio estranho. Eu acho que ele vai querer jogar... Ela vai querer jogar ele contra o Talin. Tamlin. É. Não sei. Ela tá com planos na cabeça. Ah, é muito legal ver você lendo sem saber de nenhum spoiler. Só que tipo... É, não sei de nada disso, exatamente, gente. Exatamente, muito legal. Mas Amor, você não quer sentar? Eu tô com a mão lá em cima, tô tremendo tudo. Sim, eles só estão naquela morde-a-sopra. Ai, vem jantar comigo, não vou. Ai, vai pintar, não vou. Não, não falei.
Ai, essa corte, a comida. Ai, será que meu pai tá bem? É. Ai, minhas irmãs. As irmãs dela só arregaçavam com ela. É, sei, ainda tá. O que eu tô achando. Tá muito nhanhanhã ainda, sabe? Não tem nada de... Mas já dá pra ver que ele tá dando uns... Tipo, ela tá percebendo que ele tá lutando, ele tá dando, tipo, brecha pra ela, assim, sabe? Lado pra ela. Mas você tá gostando, você tá... Ah, eu tô gostando. Mas é parado. É parado. Eu achei que ia ser por ser fantasia, ter guerra, sei lá. Eu achei que ia ter... Mas é que geralmente demora, amor. Porque pensa, você já começar... É, porque ela tá explicando muita coisa, né? Mas é paradinho mesmo, no começo. É. Tá, agora eu tenho uma pergunta importante pra você. Três, na verdade. Não, duas. O que, que a gente vai assistir? E o que, que a gente vai comer? Porque você não vai ler no sábado à noite, né? Tem que terminar o capítulo só. É assim, você se perde se você não termina o capítulo? Não, o capítulo. Oi, Madoninha. O que, que você tá fazendo em cima do sofá, hein? Quem deixou você em cima do sofá, meu amor? Quem que deixou? Pulha. E a outra aqui, ó. E a outra pelinho banco. E meu outro pelinho banco. E meu pelinho banco. Ai, meu Deus. Ó, gente, onde ela fica? Aí. Aí. Né, Madonna? Estou no mesmo lugar de ontem. No mesmo horário, porque é quando eu consigo parar, né? Tava fazendo a Júlia dormir. E estava lendo, lógico. Gente, olha, eu não sei, tá muito ruim o livro. Tá, não sei, tá parado, sabe? Tipo, eu tô em 30% do livro. Mas tô desanimado, não dá vontade de ler. Não sei se é porque é um gênero que eu não curto, se é porque tá muito explicativo. Cara, passou tipo, sei lá, uns 2% do livro, ela analisando um quadro. No escritório do Tamlin, um quadro com um mapa. E ela falou todas as terras. Sabe um negócio chato de mapa, ficar analisando o mapa? Tipo, ai, aqui é Terra do Norte, ai, aqui os grãos férreos, ai, dividiu, não sei o quê. E ficou pra ela chegar à conclusão que ela não tava conseguindo analisar nada. Ah, meu. Muito chato, muito chato. E aí, tipo assim, sabe? É, ao mesmo tempo que ela se conforma que ela tá lá no Tamlin, ela fica tipo, ai, minha família, ai, não sei o quê. Tipo, uma hora ela tá conformada, daí passa uma página, ai, vou dar um jeito de não sei o quê. Vou dar um jeito de arrumar. Vou dar um jeito de ver, de... Ai, chato, tá chato. Uma coisa que tá me dando esperança é que parece que ela e o Tamlin já estão se sacando, sabe? A Feira e o Tamlin estão se sacando. Mas, tipo, tem que começar logo o romance. Porque só essa explicação do mundo férico aí tá me deixando... Sei lá, não tô curtindo, não. Pra mim é muito explicativo, muito... Tem pouco diálogo, tem pouco diálogo por enquanto. Mas não é isso que me incomoda, é a questão, tipo... Sabe, de ficar explicando essa... Ai, gente, não sei. Por enquanto não tô gostando, não. Agora vou terminar de ler esse capítulo. Tô com gripe também, gente, tá osso. Gripei, acho que peguei da Júlia, sei lá. Corpo ruim, um pouco de tosse. Mas faz parte, né? Vamos lá. Vamos ler que eu quero acabar logo esse vlog. Senão vai ficar 20 dias de vlog. Uma coisa eu digo. Quando o livro é bom, você lê rápido. Quando é ruim, lê devagar. Então, tô lendo devagar. Preciso falar mais alguma coisa? Não. She came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Então, meu povo, vamos lá. Faz tempo que eu tô já na saga aqui de ler esse livro. Topei, lógico, tem que ler. Tem que fazer a experiência. Demorei pra começar a ler? Demorei. Mas uma hora você tem que fazer a experiência, né? E vamos lá. Estou com 52% do livro lido. Estou na metade. E o que, que eu posso dizer pra vocês até agora? Que eu... não sei. Ai, gente. Ó, de repente não é a história que não tá me agradando, mas de repente é o gênero mesmo. Porque é uma coisa que não me agrada, sabe? É os termos, essa questão de ter essas coisas de mágica, de magia, de pó mágico, de, sabe? De vários tipos de seres, de bichos, de monstros, de guerra, de espada, de luta. Não é uma coisa que eu gosto. Nunca gostei, gente. Nunca. Desde que eu me conheço por gente, eu nunca fui fã disso. Nunca fui fã de super-heróis, assim, nunca gostei. É uma coisa minha, sabe? Então é uma coisa que tá me incomodando no livro. A questão fantástica do livro tá me incomodando, sabe? As pessoas
Muita gente, eu comento ali no meu Instagram, fala, nossa, mas o segundo livro, o terceiro livro você vai gostar. Pode ser que eu goste da história, mas a questão de... Da fantasia, eu não vou gostar. Já é meu, sabe? É uma coisa que me incomoda, que eu não gosto. A história, até os 50%, tava me incomodando também. Tava muito parado, sabe? Muito parado mesmo. Fantasia. Não é fantasia. Ele tá incomodado guerra, com os bichos, bicho, gente. Bicho, monstro, fada, pó mágico. O quê? Espada, pó mágico, ela fala. Pó mágico? É. Eu entendi pau. Nossa, Marcelo, já ainda eu não vi isso, ainda não vi isso, é mágico. Ai, Deus. Mas, gente, olha, é isso que tá me incomodando, sabe? E a história também, que ela é muito chata. A menina é muito chata, sério, de verdade. Ela, tipo, meu, vamos também levar que ela foi raptada, é um rapto, né? Um sequestro. E ela tá lá, mas, tipo, muito parado, sabe? Só explicando, e fala. Eu até tava falando pra Paola, ela achou um quadro, eu não sei se eu já comentei isso aqui, ela achou um quadro, eu acho que eu comentei, ela achou um quadro que tinha história lá dos féricos. Ah, meu, daí ela falou desse quadro, falou, ele acabou, falou que não entendeu nada do quadro, nem eu entendi nada, sabe? Não sei, eu tô demorando muito pra ler, gente, muito. Primeiro que as coisas aqui em casa tá corrido, a gente pegou um momento que a Júlia ficou meio doentinha, e a gente teve que dar muita atenção pra ela por conta disso. Teve feriado, e eu trabalho na igreja, e uma coisa era louca. Então, tô demorando muito pra ler, que já tá me enfesando, gente. Mas vou terminar de ler, vou terminar. Eu vou até o final e vou dar o veredito final. A parte fantástica não me agrada, não tem jeito. Eu acho que nem vai me agradar. Mas a parte da história tá legal, tá ficando interessante. Agora nos 50% eles já estão interagindo, ela e o Tanlin, né, já começaram a se interessar um pelo outro. Eu acho que ele sempre foi interessado nela, né? Essa questão que tem uma praga lá que tá instaurada no negócio, que ela tá com medo dessa praga se espalhar pro mundo humano e pegar a família dela. Que, tipo, ela se importa tanto com a família dela nunca se importou com ela. Eu acho que tem coisas também que... Ai, não sei. Não tô gostando. Ai, Deus, fantasia. Eu nunca gostei de filme de fantasia. Ah, gente, vocês já entenderam, né? Já entenderam. Vou ler, vou terminar de ler esse livro e venho falar pra vocês, tá bom? Tô falando demais, esse vídeo só ficou falado. Não tenho nem vergonha de aparecer aqui ainda nesse vlog. Gente, olha, vou falar a verdade pra vocês. Eu acho que já faz o quê? Uns 40 dias que eu tô... Acho que faz mais, né? Faz mais, eu acho, que eu tô lendo esse livro. A verdade verdadeira. Esse livro já me deixou na maior ressaca literária da minha vida. Tipo assim, eu nem terminei ele. Da sua vida, não. Da minha vida. Ficou 20 anos sem ler. Ué, mas por isso eu não lia. E tipo, meu, sabe quando, assim, eu vim aqui conversar com vocês porque eu tô num dilema. Se eu abandono o livro, ou se, eu acho que vai ser muito feio se eu abandonar. Ou não também, porque, tipo, não sei. Não sou obrigado a ler o livro até o final, sou? É. Sou? Ai, Deus do céu. Gente, olha, já passei por tantas coisas nesses últimos dias. Intoxicação alimentar, provável dengue, não sei o que, que aconteceu comigo. Mas já aconteceu tanta coisa, já passou tantos dias que eu nem lembro em que parte que eu tô do livro, sabe? Tipo, mas... É um vlog verdadeiro, gente. Eu tô sendo verdadeiro. É minha experiência com uma fantasia, sabe? E é uma coisa que eu acho que eu já falei no vídeo, já tô deixando claro aqui pra vocês, que não tem nada a ver com a história, mas sim com o gênero. As pessoas, ai, Manu, pera que o segundo livro vai ficar melhor. Não vai ficar melhor pra mim, entendeu? É, dá uma chance que vai ficar melhor. O segundo você vai gostar. Eu não vou ler o segundo livro, porque, tipo... Eu não tô querendo ler nem o primeiro, sabe? Então, eu não vou ler. Então eu não vou gostar, porque tem fantasia. E a questão que me pega é a fantasia. Mas eu vou ler, vou terminar de ler pra ficar com a minha consciência tranquila, sabe? Então tá sendo um vídeo bem, bem real, tá? Bem real mesmo. Tô demorando pra ler, mas tô lendo, tá bom? Vou ler. Vim aqui atualizar. Eu tô quase terminando, tô em 70%. Mas é assim que eu relembrar a história, assim que eu relembrar a história, eu venho falar mais aqui, tá bom? E
Então, gente, tô aqui com o meu cafezinho, acabei de acordar, estou terminando o livro, tô nas últimas páginas. Olha, não sei nem o que falar pra vocês, sabe? Eu sei que é um livro que muita gente gosta, eu sei que é uma série que, nossa, é aclamada, é nossa, sabe? Mas, o que que acontece? Eu não sei nem o que falar, de verdade. Tô meio chocado com o que tá acontecendo aqui no livro. Não sei, gente, eu tô perdido. Eu vou terminar, tô terminando aqui e já volto a falar, tá? Eu acho que esse vídeo inteiro foi eu falando que eu já volto a falar e não falei nada, né? Mas é que realmente eu não sei o que falar. Eu tô com medo de falar alguma coisa. Não sei. Vou terminar aqui e já volto, tá bom? Então, gente, vamos lá. Terminei. Olha, sei lá, é um misto de uma sensação meio... Finalmente, consegui, sabe? Porque, gente, foram quase 3 meses lendo esse livro, de verdade. Foram quase 3 meses lendo esse livro. De longe foi uma das leituras mais difíceis que eu fiz. Porque é um tema que não me agrada, não foi fácil, eu fui persistindo porque eu queria finalizar uma história de fantasia. Fiquei meio assim... A história em si, o enredo, a construção dos personagens e tudo mais, é legal, é bacana. De 80% a... Não, de 70% até o final, vai ficando meio louco. Muito louco. Bem assim, bem coisa de fantasia mesmo, sabe? Então, a parte onde eu poderia ter gostado, eu não gostei. Porque assim, gente, não é a questão da história que me pegou. É a questão da fantasia. Tirando, sem falar, né, do casal, da Feira e do Tanglin. A história, então. O que aconteceu? Eu senti que a Feira... Eu não sei se isso pode ser um spoiler, mas... Na verdade, eu não senti. Fica claro que ela foi meio que... Tudo foi premeditado, sabe? Ela estar ali, Tanglin ir lá no mundo normal e raptar ela, já foi tudo meio que planejado. Já estava nos... Já estava certo do que aconteceria. Ela já tinha uma função. Ela já estava ali porque aconteceria algo e que ela precisava estar lá no mundo férico. Sabe? Tem um outro personagem, gente, que é o Heisenberg, que até ela começa a chamar ele carinhosamente de Heis, sei lá como que é o nome dele. Por que será que ela começa a chamar ele carinhosamente? Ele era pra ser o vilão, mas aí fica os 3 pontinhos, eles começam a ter uma aproximação. Tudo que ela faz, tudo que ela... É porque ela se apaixonou pelo Tanglin. Tanglin fez com que ela se apaixonasse por ele. Só que aparece esse Heis logo no começo da história. No começo não, ali nos 40%. E ele vem ficando importante. Até que no último capítulo agora que eu li, no final do livro, acontece uma coisa que dá pra perceber que, assim, provavelmente a história do Heis com a Feyre não é só de coadjuvante. Eu acho que vai ter uma continuação. Eu não sei se os próximos livros são da Feyre ou se são de outros personagens, mas provavelmente vai ter alguma coisa ali ainda dos dois. Porque o jeito que ele vai embora, o jeito que ele se despede dela, é meio estranho, sabe? Calma que eu volto. Ai, gente, não sei, cara. É, assim, é um livro com muita aventura, com muita luta, né? Pra quem gosta de fantasia, deve amar mesmo. Uma outra coisa que me pegou muito aqui, gente. Vocês sabem que eu leio muito romance hot, romance sensual. E todo mundo me falava, nossa, esse livro tem cenas... Nossa, esse livro é hot. Nossa, esse livro é mais de 18 anos. Pode ser mais de 18 anos porque fala de muita matança, né? De matar e decapitar. Tá, e não sei o que lá, porque pela sensualidade não é, gente. Fiquei decepcionado com a cena. Teve uma cena, assim, mais quente, né? Antes deles irem pra grande batalha. Grande batalha não, né? Antes de começar toda essa questão lá da que eles estavam na montanha, eles se pegaram lá no castelo do Tanglin. Mas, nossa, foi bem de boa, assim, sabe? Não animou, não. Ai, meu Deus do céu. Mas é isso, gente. Minhas considerações. Eu daria 3 estrelas pro livro. Por um lado, a história é cativante. Uma coisa, assim, pra ressaltar também é a escrita da autora, né? Tipo assim, meu, você lê, assim, parece que você é uma pessoa mesmo, assim... É uma escritora muito foda escrevendo, porque poética, sabe? Você vê que a pessoa tem uma escrita diferente, então o sucesso vem, sabe? Porque é diferente do jeito que ela escreve. Mas a parte de fantasia não me pega. Eu acho que não vou ler mais fantasia, não vou continuar lendo
os próximos livros. Vou finalizar, mas antes eu vou esperar a Paola chegar aqui pra finalizar com ela, tá bom? Está aqui a culpada! A culpada! Vocês também são os culpados. É mais eles do que eu. É, vocês também são os culpados. Deu ficar o quê? Quase três meses, gente. 3 meses pra ler um livro, é igual eu falei pra vocês, de longe foi o livro mais difícil que eu li. Difícil é chato. Não é chato. Eu dei 3 estrelas. Mas porque, assim, a história é legal, né? A história em si. Só que as lutas, as coisas, eu li tudo rápido, tá, gente? E ainda demorei 3 meses pra ler. Então vocês imaginam como foi gostoso ler. Foi uma delícia. Mas é igual eu falei, também tem a escrita da autora, né? Você vê que a pessoa manja escrever, né? É, ela escreve bem. Mas se não é só pra ela, não adianta, né? Você vai ficar forçando. Não leio mais, gente. Não leio. Mas é isso. Finalmente eu tô liberto! Tô liberto! Já vai começar outro hoje? Claro. Hoje já vou começar um livro novo de romance da minha queridinha Brittany. Pra sair da ressaca. É, porque olha, não dá. Eu preciso... Oi, gente, essa cachorra é muito... Ela gosta de aparecer, ela é introvertida. Lá, Madonna, olha lá pro povo. Mas é isso, gente. Olha, desculpa aí, esse vídeo ficou, sei lá como que vai ficar. Deve ter umas, eu com umas, sei lá, 2 roupas só no vídeo inteiro. Demorei pra gravar. Não foi feliz, né, amor? Não ficou, não sei se ficou um vídeo bom. Mas eu li o que vocês falaram, falei minha opinião e é isso, é o que importa. Leu, achou a escrita da autora legalzinha, mas achou a trama fantástica chata pra caramba. Chata pra caramba. Não gosto de guerra, não gosto de pó mágico. Ai, eu senti um cheiro de magia no ar. Não, pra mim não rola. Não é deu, isso, gente. Olha, um super beijo. Curte aí o vídeo, se inscreve aqui no canal. E até o próximo. Tchau. De romance, com certeza. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life. They say